Aqui em Paranaguá tem eles, a prefeitura mantém aqui uma balsa para trazer e levar os carros do continente até a ilha de Valadares. Ferry boat. Aqui tem uma lei, inclusive com fiscalização, naquela guarita ali. Motociclistas têm que empurrar a moto, não pode andar montado com a moto funcionando. Ciclistas podem passar montado em suas bikes. Aqui uma homenagem aos violeiros do Candango. Aqui na região, nessa região aqui, tem muito a música e a dança do Candango. Estamos aqui no Marco Zero, onde tudo começou em Paranaguá há alguns séculos atrás, há cerca de 300 anos atrás. Aqui os animais e as pessoas podiam beber água nessa fonte. Aqui parece que havia ali uma espécie de prisão, cadeia pública, e uma guarnição do exército ou da polícia. Lá, o antigo mercado municipal. E aqui era o porto antigo. Fala-se aqui, comenta-se muito aqui, que esse local aqui, por esse local chegavam muitos escravos embarcados. Paranaguá, o início de Paranaguá, no início de Paranaguá havia muitos escravos aqui nessa cidade. Os fidalgos, os nobres, que vieram para cá no início, tinham seus escravos para o trabalho pesado de construção da cidade, das ruas e do porto.